Yeah.
Deus abençoe a todos os irmãos em nome de Jesus. Também você em casa. Você está em casa também, que Deus abençoe, abençoe a sua casa, a sua família. Amanhã nós estamos de volta aqui, às 8 horas, com a consagração, e às 9 horas, a nossa grande escola bíblica dominical. Ainda de pé, domingo, Deus. Querido Deus, eterno Pai Celestial, eu te agradeço, Senhor, pelo teu povo, que mais uma vez se reúne aqui na tua casa, chamada Casa de Oração, para celebrar a ceia do Senhor. Pai de amor e bondade, agora, despede-nos debaixo da tua potente mão. Leva-nos de volta aos nossos lares, livra-nos de todo perigo, de todo mal, de todo acidente, livra-nos do homem violento, do salteador, livra-nos também das armadilhas do tentador, Senhor. Nos dê também uma noite de paz, um repouso tranquilo, e que o dia de amanhã seja um dia de bênção, Senhor, aqui no trabalho, na consagração, na escola, em todos os lugares onde estivermos, Senhor. Que a tua bênção seja sobre a tua igreja, em nome de Jesus te pedimos, em nome de Jesus te agradecemos. Amém, Jesus, amém. Que diremos, pois, estas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Tudo posso naquele que me fortalece. E a vitória é nossa. Deus, sangue de Jesus. E a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que o amor de Deus, nosso Pai Celestial, que a comunhão e as doces consolações do Santo Espírito seja sobre todo o povo de Deus e assim permaneça hoje, sempre, todos dizem amém. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Não deixe de passar a nossa contínua.